Oi, fofuchos, tudo bem com vocês? E hoje nós vamos colorir esse desenho super legal do Toy Story. Nós temos aqui a Jessie, o Buzz, o Woody e o cavalinho do Woody. Então tá, pessoal, vamos começar a colorir. Nós vamos começar pela Jessie e ela é uma cowgirl ruiva. Esse daqui é o Buzz, ele é um bonequinho espacial e ele é o melhor amigo do Woody. Esse daqui é o Woody, ele é o xerife, o principal personagem do filme. E aí, por último, é o cavalinho do Woody, que por sinal é um cavalo super fofucho. E agora a perguntinha do vídeo: qual é o nome desse cavalinho? Quem souber, deixa o comentário pra mim! E é isso aí, fofuchos, esse é o meu vídeo de hoje pra vocês, eu espero que vocês tenham gostado. Quem souber o nome do cavalinho, deixa um comentário pra mim e não esqueça de deixar o joinha pro vídeo compartilhar com seus amigos. Fiquem com Deus e a gente se vê amanhã, então!